Você merece ser punida. Não? Então você nem admite que você é uma pecadora, destruidora de lares, piranha pecadora? Você quer uma punição ainda pior, é isso? Vamos tentar de novo, vamos? Você merece ser punida. Você promete aceitar Jesus no seu coração e se tornar uma mulher devota, recatada e submissa ao Senhor? Prometo. Prometo. Terror no sudeste brasileiro. Mais um apagão trouxe pânico e incerteza à população. É o terceiro apagão em menos de um mês. Dessa vez, há suspeitas de que a causa tenha sido falha humana. Porém, a falta de chuva na região é preocupante. O nível de água nos reservatórios das hidrelétricas está baixo e o governo estuda medidas de racionamento. Mais informações no Jornal das 11.
muitos e muitos anos antes da vinda de Cristo, a maldade e a corrupção se alastravam pela face da terra. Entre mulheres e anjos caídos, levaram ao surgimento de gigantes. O caos reinava, e ao Criador só restou uma solução: pôr fim a toda uma geração. Mas em meio a toda essa depravação, havia um homem justo, íntegro e temente a Deus. Ele se chamava Noé. Ela chorou a noite toda, coitada. Tá com saudade dos pais, dos irmãos, né? Dos amigos. Mas a minha irmã fez bem mandando ela pra cá. Aqui ela vai terminar o ensino médio. Uma boa escola. Cristã. Encontrar um bom partido. É que se ela continuasse lá naquele fim de mundo, ela ia acabar casando com um pé rapado. Aí já viu, né? Meu sonho é ver Clarice enturmada com você, as meninas, no palco do templo. Você me ajuda em nome do Senhor? Claro, te ajudo. Eu quero que ela fique assim como você, no caminho certo. Pode deixar. Clarissa, sua tia me contou que você vai estudar na Sagrado Messias. Que bênção, né? Aí, seguindo aqui na principal, tem a loja favorita da Michelle, a Fearless. É meio cara, mas se você precisar comprar roupa, eu posso te levar numa ponta de estoque que é maravilhosa. Sabe essa calça aqui que eu tô usando? Você não vai adivinhar o preço dessa calça. O que que foi? Clarissa, o que que houve? O que que foi? É que eu já tô morrendo de saudade de casa, dos meus pais, dos meus amigos, da minha antiga escola. Do Nando. Me desculpa, mas eu nem te conheço direito. A gente se conheceu 5 minutos atrás. Nem a minha tia eu conheço direito. E ainda tem essa escola nova toda chique. E se eu fizer alguma coisa errada? Se eu falar alguma besteira? Você não vai falar nenhuma besteira. E se você ficar na dúvida do que falar, fica quieta. Eu acho que você tem que lembrar que seus pais estão pensando no que é melhor pra você agora, sabe? É que você vai ter muito mais oportunidade. Você sabia que era meu sonho estudar no seu colégio. Mas eu precisei fazer um técnico e aí não deu. Mas é que você vai fazer amigos novos, você vai ter uma família nova, muito maior do que a que você tinha lá. E assim, a gente se conheceu há 5 minutos atrás, mas eu já me considero sua amiga. Sério? Vem cá, deixa eu te ajudar. Você não quer chegar com cara de choro no seu primeiro dia de aula, né? Não vai nem parecer que você chorou.
Michele e as preciosas. Que lindas, que lindas. Meus parabéns, meninas. Demais. Obrigado, viu, meu anjo? Muito, que bacana isso. Mulheres lindas, talentosas, né? Mulheres de fé. Senhor, meu pai, muito obrigado pelo privilégio de sermos teus servos aqui na terra. Meus irmãos, durante muito tempo a igreja esteve afastada das decisões da nação. Quanto tempo que a gente não perdeu imaginando que não era coisa para a igreja decidir o futuro do país, hein? Alguém aqui se lembra daquele Brasil? Aquele Brasil que se podia tudo, que a gente pensava, ah, não tem o que fazer, é assim mesmo. Homens que se consideravam mais poderosos do que Cristo. Acima do bem e do mal. Acima da lei. E onde estava Deus quando a nação mais precisava dele, igreja? Em nós. Onde estava Deus quando a nação mais precisava dele, igreja? Isso. Amém. Cristo estava em nós. Coríntios 15:33. O apóstolo Paulo nos adverte. Não vos enganeis. As más conversações corrompem os bons costumes. Quem não tem um compromisso com Deus faz o quê? Faz coisas vãs. Faz coisas más. Não assistam a TV deles. Não leiam o jornal deles. Nós vivemos no mundo, mas não pertencemos a ele. Nosso lar é outro. Amém! Não se deixem influenciar pelas pessoas do mundo. São vocês que vão influenciar os outros. Vocês que vão influenciar a todos que ainda não aceitaram Jesus no coração como seu Salvador. Essa é a missão. Para isso fomos chamados. Para iluminar o caminho dos desviados. Para fazer com que todos enxerguem a luz. Custe o que custar. Quando Davi enfrentou Golias, ele disse: tu vens a mim com espada, com lança e com escudo, mas eu venho a ti em nome do Senhor dos Exércitos, em nome do Deus dos Exércitos de Israel. Michele, deixe-me falar. Meu Deus, será sempre o único, grande general. Prometo aceitar Jesus no meu coração e me tornar uma mulher recatada, devota e submissa ao Senhor. Obrigada, Senhor, por mais um dia. Afasta do meu caminho tudo aquilo que é ruim e coloca no meu caminho tudo aquilo que é de bem. Amém. Aconteceu há muitos anos atrás. Ela devia ter a minha idade, mas era a mulher mais devassa, mais pecadora de todos os tempos. Pior que Messalina. Pior que as filhas de Ló. Ela se chamava Melissa. E sim, ela podia até ser bela, mas no fundo ela era uma depravada, uma destruidora da moral. Ela era atriz e dançarina, e ela vivia aqui na nossa cidade, sempre na rua, sempre bebendo, sempre dançando. E cada noite com um homem diferente. Mas eram outros tempos mesmo, tempos obscuros, pecaminosos.
E aqui era cheio de bares, de boates, de artistas. Então, a Melissa reinava. Ela foi a atriz principal de um filme que ela fazia um bando de coisa estranha e dizem até que ela ficava nua. Nossa. É, mas teve gente que gostou. Até hoje a gente denuncia e eles dão um jeito de subir de novo na internet. Mas a verdade é que a Melissa manchou a nossa cidade. E ela andava pela rua rindo, sabe, debochada. Então perceberam que alguém tinha que impedir, alguém tinha que parar essa demônia. A devassidão não podia continuar, não podia se espalhar, assim. Amém. Era uma sexta-feira santa. Mas para Melissa era carnaval. E como sempre, ela foi para a rua. Aí lá estava ela numa boate. Em meio a todos os piores pecados que a gente pode pensar. Todo mundo fantasiado. Até que uma iluminada apareceu. Uma mulher vestida de anjo, com uma máscara branca. Com uma mão, ela foi trazendo um copo com querosene, com a outra, um isqueiro. Aí ela foi andando, bem devagarzinho, até a Melissa. Fez a única coisa que podia ter sido feita. Tacou fogo na cara dela. Que horror. Não, não, mas não é o fogo dos infernos, é o fogo que limpa. Mas ela morreu? A gente não sabe, mas eu acredito que o sofrimento dela seja em vida. É, ninguém sabe onde ela tá, onde ela se esconde. Mas a única certeza que a gente tem é que o rosto dela nunca mais foi o mesmo. Ela ficou toda deformada, desconfigurada. Virou um monstro. Coitada. Não, coitada nada. Era algo que tinha que ser feito, entendeu? E agora ela tá pronta pra ser uma serva de Deus, seja aonde e como ela estiver. Nossa, eu dava tudo pra ver a cara dela. Mas e a outra? O anjo? Ninguém sabe quem ela é. Mas até hoje, a honramos. Vigilantes de Sião. Trazemos a solução. Poder, glória, honra. Inimigos na masmorra. Nós somos vigilantes. Alertas dia e noite. Guardiões da família, da moral e do Senhor. Chegou a hora. Destruir o pecador. Quer a salvação? Plenitude, meu irmão. Vigilantes de Sião. Trazemos a solução. Poder, glória, honra. Inimigos na masmorra. Nós somos vigilantes. Alertas dia e noite. Guardiões da família, da moral e do Senhor. Chegou a hora. Destruir o pecador. Quer a salvação. Plenitude, meu irmão. Sentido. Thank you.
Eu fui na emergência, já desinfeccionaram, me deram ponto anti-inflamatório. Eu tô cuidando, não tem risco nenhum. E eu prometo também que eu vou trocar a gaze sempre de hora em hora. Isso não vai acontecer de novo. Mariana, você sabe que na nossa linha de trabalho a aparência é tudo. Aqui é uma clínica de estética, um consultório de cirurgias plásticas. E a minha missão é fazer com que todos se sintam belos e cercados por beleza e por juventude. E no momento atual, a sua aparência assusta as clientes. Doutor Arnaldo, eu tava andando sozinha na rua. Não tinha como eu saber que ia surgir um assaltante do nada. Mariana, tava muito tarde. Você já devia saber que a mulher digna não anda desacompanhada à noite. Me desculpa, mas eu vou ter que deixar você ir. O ataque brutal à jovem e bela Melissa Garcia marcou uma geração. Até hoje, pouco se sabe do paradeiro da promissora atriz. Ela desapareceu nas cinzas e sua agressora até hoje não foi identificada. Melissa deixa saudade em todos os nossos corações. Cansei. Sabe que eu sonhei com ela de novo hoje? Eu sonhei que eu me olhava no espelho e meu rosto estava todo coberto de corte. Aí tudo ia se contorcendo. Eu virava um monstro que nem ela. Não viaja, não. Eu achei que ia te fazer bem rever o programa, você sempre curtiu. É. Eu sei. Ó, Mari. Tá feio. Tá feio, né? Mas eu acho que você também não precisa pirar, sabe? Você ainda não achou a maquiagem certa, o jeito certo de cobrir. Esse cabelinho na cara ficou uma graça, por exemplo. Dá nem pra enxergar direito, Michelle. É, são os ossos do ofício, Mariana. E eu tenho fé que esse corte vai sumir, senão... Me dá sua mão. Eu tenho fé que esse corte vai sumir, que a sua pele vai ficar lisa, como ela sempre foi, e que você vai lá jogar na cara daquele doutor. Eu sei disso. Eu senti muita falta de lá, sabia? Eles não te merecem, você não tem que se preocupar com isso. Tá todo mundo me olhando como se eu fosse uma coitada. Como se eu estivesse morrendo. E eu acho que as meninas têm razão, sabe? Agora que eu nunca vou conseguir arrumar um namorado, nunca vou conseguir casar, acho que eu vou terminar igual aquelas velhas da pensão, sabe? Quem é que vai querer alguém assim? Um homem de bem. Ele vai se apaixonar por quem você é por dentro, lembra? E se a marca não sumir, a gente faz uma rifa pra pagar a plástica. A gente vai dar um jeito. Relaxa. Você ainda vai achar um Jonathan pra você. Ana, deixa eu te ajudar, que tá ficando tarde.
Você guardou a câmera? Uhum, tá ali. O que você preparou pra hoje? Adivinha. Como encontrar? 10 maneiras de tirar uma selfie para a glória de Deus. Oiê, minhas princesas, minhas preciosas. Sejam bem-vindas ao chamado de Michelle. Hoje eu vou falar de uma coisa que vocês têm me perguntado muito no inbox, que é sobre como tirar uma selfie perfeita e cristã. Bom, primeira coisa, como que você segura o seu smartphone? É muito importante que ele esteja sempre em linha reta, assim, ó. Porque de baixo é o olhar do inferno. Não queremos. E de cima, quem somos nós também para imitar o olhar do Senhor? A posição reta também é ideal pra gente resguardar as partes do corpo que a gente não quer revelar e evitar a papada. Bom, a segunda coisa que vocês me perguntam muito também é sobre os filtros. Gente, eu sei que vocês amam o Lana, mas vocês já perceberam que ele realça o vermelho? Então ele traz uma presença carnal que não é legal. Tem que ser evitada a qualquer custo. Já é muito diferente do Lola, que traz um ar sereno, angelical. Esse tá 100% aprovado, vocês sempre podem usar. E aí, eu não esquecer de ir no Babyface pra ficar com a pele lisinha e maravilhosa. O pastor diz uma coisa que eu nunca esqueço. Que a gente não pode conhecer uma pessoa, se casar sem estrutura, baseando-se em perfis de internet, como os infiéis fazem. Do que adianta você colocar no seu perfil que ama Jesus, se de madrugada você vai ver pornografia? Que é a maneira do diabo se manifestar online. Bom, os homens terão 5 minutos para conversar melhor com as moças e ao final vocês vão marcar na ficha quem vocês querem conhecer. Bom, no meu sinal. 5, 4, 3, 2, 1. Sinceramente, as mulheres de hoje perderam os valores cristãos, a verdadeira essência, o papel do reino, sabe? A gente vê isso na TV, nas revistas. A mulher tá sempre lá exibindo o corpo, lasciva. Vocês querem chamar atenção pro corpo a qualquer custo. Eu acho isso nojento. Pra mim, uma mulher boa é uma mulher limpa. Se ela é uma mulher limpa, ela é uma boa mulher. Ele ficou me olhando, e aí o cara veio pra cima de mim. Falei, meu irmão, aqui é vigilante. Apontei o dedo pra camisa e ele ficou branco na hora. Você tinha que ter visto. Também, né? Como que eu não fico com um muque desse? Olha, pra mim, uma mulher direita não deveria nem estar aqui. Sério, você não tem vergonha de ficar se oferecendo assim pros homens, não? Como estará Melissa Garcia agora? Será um monstro? Terá feito cirurgias plásticas? Estará trancada em casa, em um manicômio? Esse é um mistério ainda sem respostas. Uma pessoa que prefere não se identificar diz ter visto Melissa vagando no parque do Ibirapuera, em São Paulo. Outros acreditam que ela tenha feito inúmeras plásticas e hoje vive. Thank you.
então foram abertos os olhos de ambos e perceberam que estavam nus. Então juntaram folhas de figueira para cobrir-se, e ouviram a voz do Senhor Deus que passeava no jardim pela viração do dia, e esconderam-se, Adão e sua mulher, da presença do Senhor. E chamou o Senhor a Adão e disse-lhe, onde estás? E ele disse, ouvi a tua voz soar no jardim e temi, porque estava nu, e escondi-me. E Deus disse, quem te mostrou que estavas nu? Comeste tu da árvore de que te ordenei que não comesses? Então disse Adão, a mulher que me deste por companheira, ela me deu da árvore e comi. E disse o Senhor Deus à mulher, por que fizeste isto? E disse a mulher, a serpente me enganou e eu comi. Ela chegou lá toda queimada, toda desfigurada, com queimadura de terceiro grau, destruição da cartilagem nasal. Aí deram um analgésico pra ela, um bem forte mesmo, que é pra dopar e terminar de tirar a pele que sobrou. Até começar esse processo de enxerto, tá vendo aqui? É por isso que mandaram tirar todos os espelhos dentro do quarto. E aí, o que aconteceu? Não sei, mas... eu acho que teve um dia que ela não aguentou mais e fugiu. Não, melhor. Eu acho que teve um dia que ela esperou a enfermeira cochilar, roubou o celular dela e foi direto pro modo da câmera. Aí ela deu de cara com o rosto dela, né? E ela já não é mais a mesma pessoa. Ela tá completamente deformada. Ela deve ter surtado, começou a berrar. E aí por isso que aí na ficha tá dizendo que ela teve um ataque de histeria, um deslocamento da realidade, um ataque dos nervos. Ela entrou em colapso, um colapso total. Michelle, eu vou achar a Melissa. Desde que eu vi o anúncio na internet, eu tive certeza que era pra eu trabalhar aqui. Parece que era um chamado, sabe? Pra minha vocação. Pra isso que eu estudei enfermagem. Pra ajudar os mais necessitados. E quem é mais necessitado do que essas pobres criaturas em coma, né? Você tem um currículo? Tenho. E você sempre trabalhou na área de estética? É. Só na área de estética. Mas tudo mudou desde que eu sofri o acidente. Esse? É. Parece que caiu uma ficha, sabe? Acho que o meu sonho agora é trabalhar aqui. Ai, como eu amo ouvir isso. Nesses últimos anos, os pacientes têm crescido expressivamente. Quase ninguém acorda, quase ninguém realmente morre. O trabalho só aumenta. Você tá mesmo interessada? Maria, Iana, Mariana. Pode chamar de Mari. Ah, Mari? Mari, esse é o corredor do plano premium. São os quartos particulares, os melhores equipamentos. Você não precisa se preocupar com eles agora. Carlos... Oi. Essa é a nossa nova enfermeira, a Mariana. A Mari. Bem-vinda, Mari. Depois dá uma olhada no estoque de soro. Tem um lote lá que tá pra vencer. Ah. Vamos? Aqui é o computador que guarda todas as informações dos nossos pacientes. É muito importante no final de cada dia a gente atualizar as fichas digitais. Principalmente o uso de medicamentos, qualquer suprimento. Depois eu te explico como é que preenche a ficha. Aqui é o vestiário. Dispensa maiores explicações. Aqui é a copa. É muito importante que você traga o seu próprio alimento. Lá é o almoxarifado. E aqui... o sofá. Para quando algum parente vem visitar, o que é muito raro. Ah, se um dia você precisar dar uma descansada... eu não me oponho. Aqui é o corredor do plano padrão.
com esses pacientes que você vai trabalhar, cuidando de cada um, junto com o resto da equipe? Estão reformando aqui, né? Há mais de 10 anos. Era para ser um centro de pesquisa, mas o governo mudou e a obra parou. Mariana? Mari? Mari? É por aqui. Vem. Um pouquinho para a direita. Mari. Um pouquinho para a sua direita, por favor. Pronto. Amiga, lá é horrível. Acho que eu não pensei direito, sabe? Não tem nada a ver com a clínica. Vou ter que limpar gente, vou ter que trocar fralda. Mas a ideia foi sua, não foi? Foi. Também não tá fácil pra você arrumar um emprego assim. Foca agora no sacrifício que você tá fazendo pela gente. Imagina quando a gente encontrar ela. Quando postar a foto. É. Ela toda deformada, onde tudo começou. Melissa e Marcelinho. Os meninos estão chegando. Sorri, vai. Me despeço do meu passado e das mais influências do mundo. Objetos amaldiçoados queimarão no fogo do inferno, enquanto eu aqui caminho para a luz divina. Preciosa do Senhor hoje sou, e assim sempre serei. Me despeço do meu passado e das mais influências do mundo. Objetos amaldiçoados queimarão no fogo do inferno, enquanto eu aqui caminho para a luz divina. Preciosa do Senhor hoje sou e sempre serei. Hoje me declaro preciosa, me declaro pura. Hoje me declaro preciosa, me declaro pura. Filha dos céus sou. E hoje aqui estou para seguir o seu caminho. Filha dos céus sou, e hoje aqui estou para seguir o seu caminho. Que a chama queime os meus pecados e me dê forças para ser uma agente do Senhor. Que a chama queime os meus pecados e me traga forças para ser uma agente do Senhor. Amém. Amém.
Apoia sua mão aqui, ó. Pode colocar um pouco mais de firmeza aí. Um pouco mais de pressão. Empurra. Viu como tá alongando ali, ó? Puxa. Isso. Uma mão atrás do joelho, a outra no calcanhar. Frente e trás. Sei que é meio estranho no começo, mas com o tempo você se acostuma. Está indo bem. Sério? Mais ou menos. Diz que valeu o esforço. Ó, hora de hidratar, pode pegar o creme ali. Não economiza aqui, que é pra ninguém ficar com escara ou ressecamento, tá? Quanto tempo você tá aqui? Uns 3 anos. E quem tá aqui há mais tempo? Ah, Karen, claro. Não, quem que tá em coma há mais tempo? Tem uma paciente no plano premium que tá aqui há uns 20 anos. Caramba. É, ninguém sabe a causa do coma direito. Ela respira sem ajuda de aparelho, mas mesmo depois de todos os exames, todos os testes, nada fez ela despertar. Aí tem um médico que acha que ela entrou em choque, assim, que alguma coisa muito horrível pode ter acontecido com ela. A verdade é que ela foi dormir e nunca mais acordou. Aí é isso, de vez em quando vem um neto ou outro visitar, mas cada vez menos. Ela tem neto? Dona Laura teve 10 filhos. Imagina. Dedo. Só passar no lábio. Sonhei com uma casa, com um jardim, pra eu poder cuidar. Não vou nunca mais me preocupar, serei bela, recatada e do lar.
Se eu escutasse aos que são do mundo, jamais iria me salvar. Com irmãos de fé vou caminhar, plenitude, vigiai e orai. Vá contar aos que vivem a unção, que em outubro tem eleição. Votamos unidos no pastor Guilherme. E não esqueça da doação. Parou, parou? Que é isso, Vivian? Você fica inventando, acaba ficando fora do tom. Vamos lá? Eu não tô fora do tom. O que, que você disse? Então, Michelle, que eu não tô fora do tom. Eu realmente tô estudando, sabe? E assim, eu fiz um arranjo... É que menos é mais. Tá? Vamos lá de novo? É, na verdade, gente, vamos fazer um intervalinho? Tá bom? A gente volta já. Uma vez eu li que os nomes de garotas que começam com a letra M são nomes de meretrizes, Marias Madalenas, Messalinas, monstras. Quer saber a história dela? É, porque ela queria ser jovem. Eternamente jovem e bonita. Foi ficando cada vez mais difícil dela se olhar no espelho, não se reconhecia. Aí primeiro ela começou a frequentar umas festas de Botox, até que entrou na faca. Uma, duas, três, 10 vezes. Aí um dia ela teve uma reação ao anestésico. Entrou em coma na hora. E ele, quem você acha que é?
Marcos Rezende, 35 anos, admitido com traumatismo craniano. Tá, mas como ele chegou aqui? Ah, não sei. Acho que... briga. Por ciúme. Ele tava num casamento, foi chegar numa menina, mas não sabia que ela tinha namorado. Aí o cara partiu pra cima dos dois, a menina morreu na hora, e o Marcos tá aqui. Nossa. Pesado, hein, Mari? Tá aí, então também acho que foi briga. Mas não briga de ciúmes. Acho que foi briga de ódio. Ele tava voltando pra casa, um dia, com o namorado. Já tava tarde, tava tudo escuro. Ele achou que ele pudesse dar a mão pro namorado, que ninguém ia perceber. Aí chegou um bando de idiotas, os caras foram pra cima deles. Um dos caras tava armado, tinha um cacetete. O namorado conseguiu fugir. E o Marcos tá aqui. Relaxa. Relaxa, também me assustava quando eles fazem isso. Mas é só um movimento reflexo, não quer dizer nada. Oi, Clá, foi mal. Eu tô no trabalho ainda, tem maior confusão aqui. Você já tá na pensão? Tá, que bom. Olha, eu acho que vou ter que passar a noite aqui. Ué, Clarice, é o jeito. Tá um breu lá fora, tá ficando tarde, tá perigoso. Mas não se preocupa não, tá? Avisa sua tia, avisa a dona Francisca. Fala que não teve outro jeito, mas que pode ficar tranquila que todo mundo aqui é cristão. Isso. Lembra, por favor, também da dona Francisca tomar o remédio de pressão. É o da tampa verde, tá? Isso. Um beijo. Fica com Deus.
Mari, o que aconteceu? A pichadora te machucou, foi isso? Eu caí. Caiu? Gente, olha a Mari. Como assim? O que aconteceu? Ela tá tinha grama. Mari, você tá bem? Aquela piranha fez isso com você, Mari. A minha cunhada tem certeza que tem uma fechadora malhando na Nice Fit do Novo Jardim. Sério? Ela super deve estar se escondendo na casa de alguém pra lá. A gente vai pegar essa garota. Gente, a Mari caiu, né, Mari? Ela nem caiu, mas já azar. Que azar não, que horror, né? Como se já não bastasse uma cicatriz. Gente, vamos deixar ela dar uma respiradinha? Gente, vamos fazer um curativo aqui. A gente tá falando muito alto, tá atrapalhando o treino dos meninos, tá, gente? Obrigada. Cuida, Mari. Fica liberta, gente, vai. São só as chaves de Cristo. Você sabe que você mereceu. Obrigada, amor. Tá melhor? Você tá assim porque você não achou a Melissa, é isso? Amiga, eu sei que você deve estar se sentindo um lixo, mas você precisa de foco, né? Já tinha isso da cicatriz na cara, agora você ainda me cai? Pô, me ajuda a te ajudar, não dá pra ficar esse sangue... Ai, meu amor. Que é isso? Você aceita se tornar minha esposa? É óbvio que ela ia casar antes de mim. Deus e nossa congregação? Aceita! É, meu amor! Eu pequei. Pequei feio. Queima, queima, Senhor. Queima meus pecados. Limpa o meu corpo. Limpa o meu corpo das tentações e dos pecados da carne. Queima, queima, Senhor. Queima meus pecados. Limpa o meu corpo. Limpa o meu corpo das tentações e dos pecados da carne. Queima, queima, Senhor. Queima meus pecados. Limpa o meu corpo. Limpa o meu corpo das tentações e dos pecados da carne. Queima, queima, Senhor. Queima meus pecados, limpa o meu corpo. Limpa o meu corpo das tentações e dos pecados da carne. Queima, queima, Senhor. Queima meus pecados, limpa o meu corpo. Limpa o meu corpo das tentações e dos pecados da carne. Queima, queima, Senhor. Queima meus pecados, limpa o meu corpo. Limpa o meu corpo das tentações e dos pecados da carne. Queima, queima, Senhor. Queima meus pecados, limpa o meu corpo. Limpa o meu corpo das tentações e dos pecados da carne. Queima, queima, Senhor. Queima meus pecados.
tá fazendo aqui? Ouvi um barulho, vim ver o que é. Ah. Deve ter sido gato. Tem um gato que adora ficar andando por aqui. Que é isso? Você se machucou? Escorreguei. Quando eu acordei, ainda estava escuro. Entendi. Entendi. Por isso que você sumiu. Fiquei preocupado. Você tem certeza mesmo que era um gato? Tenho, pô. Tenho. Acabei de deixar a comida dele ali. Você quer tentar ver? Você pode ter sorte, mas ele não gosta muito de gente, não. Eu ouvi uma música também. Você ouviu? Quer ouvir outra? Tem certeza que só tem a gente aqui embaixo? Tenho. Tenho só nós dois. Você tá com medo? Peço que cure essa jovem devota do Senhor. Traga a beleza escondida no interior para o exterior. Que as chagas desapareçam em nome de Jesus. Porque vosso é o reino, o poder e a glória. Pastor, desculpa te interromper, mas é que eu tô aqui por outro motivo. Eu acho que eu vi um espírito obsessor. Um ser maligno. Eu não sei bem o que é, mas eu tô morrendo de medo, pastor. O senhor acha que eu tô possuída? Meu anjo. Você não parece uma mulher possuída, não. Mas eu tive pensamentos impuros. Isso acontece. A mulher tem imaginação muito fértil, sabe? A diferença é que você é uma jovem de fé. As tentações aparecem. O importante é a gente botar pra fora. Você tem orado? Sempre. Então eu vou orar com você. Meu pai, eu peço que limpe essa jovem devota, purifique seu espírito. Afaste os espíritos malignos, os espíritos obsessores. Vem pra luz, meu pai. Vem pra luz. A faça pura, meu pai. Assim como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e a virtude, o qual andou fazendo bem e curando a todos aqueles oprimidos do diabo. Porque Deus era com ele. Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus, purificai... Pastor, é o Melo. Eu já volto, só um segundo. Obrigado. Fala, Melo. E aí? A verba do Soares já bateu, já. Já. Mas tudo certo com o comício? É claro, né? A gente tem que garantir esse apoio. Thank you.
Camila, prostituta! Ai, feminista, me diga! Fica quieta, garota! Fica quieta! Segura ela! Vamos lá? Fica quieta! Repete comigo. Eu prometo aceitar Jesus no meu coração e me tornar uma mulher devota, recatada e submissa ao Senhor. Vamos? Luta! Admite! Admite agora! Eu sou uma piranha pecadora. Eu sou uma piranha pecadora. Isso! Com muito orgulho. Tem que se arrepender de seus pecados! Eu me arrependo de não ter trepado com muito mais gente. De não ter chupado mais pau. E muito, muito mais buceta. Kitty gay! Eu podia estar gozando agora, eu tô aqui aturando vocês. Cala essa boca! Piranha! Você vai ficar dando voltinha? Ela já desmaiou, pra que eu vou bater nela? Porque eu tô mandando você bater nela. Jesus não te ama. Tira a bunda! Ninguém salva ela, leva ela pra mim. Sua lésbica imunda. Vamos lá? Então, meus amores, o primeiro segredo pra gente disfarçar machucados e feridas é muito simples e é ter o corretivo certo. Como os hematomas, eles tendem a ter esse tom roxo, às vezes avermelhado, é muito bom que a gente tenha um corretivo com leve tom esverdeado, ó. Assim, que aí ele vai quebrar o roxo e vai deixar tudo mais naturalzinho. Ó. E aí eu vou aplicando sempre em batidinhas pra pele ficar bem lisinha. O segundo corretivo, ele tem que ser um tom acima do seu tom de pele natural. Como a minha modelo é mais moreninha, eu vou usar esse aqui e aí vou aplicar também. Sempre em batidinhas. O nosso terceiro passo vai ser de uma base líquida. Gente, é muito importante, quando vocês forem comprar, pode até mandar mensagem, que vocês testem na mão de vocês assim, ó. Pra ver se tá o mesmo tom do rosto para o resto do corpo, senão não fica legal. E não esquecer de caprichar. Vamos ver como ficou? Saber se apresentar é essencial pra mulher cristã moderna. Aparência é tudo. E às vezes os nossos maridos chegam de um dia difícil no trabalho, acidentes acontecem e a gente tem que estar preparadas, prontas pro que der e vier e bonitas sempre. A mulher que descuida da sua aparência, ela tá renegando um dos maiores presentes que Deus nos deu. E a gente vai pro nosso último passo, que é o da base em pó. Meus amores, tem que ter tanto a base líquida quanto a base em pó, porque é ela que vai dar a nossa fixa... Que isso, Mari? Nunca te peço nada, custava você se concentrar um pouquinho por mim. Tem que fazer outro take. Vai lavar o rosto. Vai lavar o rosto. Michelle, acho melhor a gente terminar outro dia. Como assim terminar outro dia? Você sabe que eu preciso entregar esse vídeo amanhã. Eu sei, mas é que eu não tô me sentindo muito bem, sabe? Então faz um esforço. Não tem como. Por favor. Não dá. Você é muito egoísta mesmo, né? É, Michelle. Se você tá falando, eu devo ser mesmo muito egoísta.
Mário? Como é que tá a sua vida, meu irmão? Ah, é depressão, ansiedade, um inferno. O senhor toma remédio? Tomo. Qual? Bromazepam e clonazepam também. Olha aí. Quem aqui conhece? A gente sabe que não faz bem, não sabe? Foi ao psiquiatra? Fui. O que, é que ele disse? Ele me condenou, né? Ele disse que o resto da vida eu vou ter que tomar isso. Só que a dor não passa não, pastor. A dor é onde? É na cabeça, nas costas e no coração também. Olha pra mim, olha pra mim. Hoje a tua vida vai mudar. Quem mais aqui também sofre de ansiedade e de depressão? Então vamos todos nos unir em oração. Pra salvar esse servo de Deus. Espírito da depressão, espírito da ansiedade, pode sair! Quais são os pensamentos que você bota na cabeça dele? É morte, é dor, nervoso. Você foi pago pra fazer o que com ele? Pra fazer ele sofrer. Sai do mundo da depressão, sai do mundo da ansiedade, sai do mundo da angústia, sai do mundo da amargura, sai do mundo da dor. Sai do corpo desse homem que não te pertence. Eu te ordeno em nome de Jesus, sai! Sai! Tá tudo certo isso. Obrigado, Fernando. Pode levar. Nosso fiel vai descansar o corpo um pouquinho, depois ele vai voltar aqui para dar o testemunho. Mas enquanto isso,
Quero perguntar para vocês aqui. Quem é que sente que tem um espírito obsessor, ó, caminhando junto? Pode vir, minha filha, por favor. O que que te aflige? Fala. Eu vi um monstro. Eu vi o Demo. E o Demo, ele é uma mulher. Ela me mudou. E eu já não sou mais a mesma. Então a gente vai tirar o Demo do corpo da nossa fiel. Mas não só dela, vamos tirar o Demo dessa congregação inteira. Senhor meu Deus, hoje eu te faço um pedido especial. Peço que cerques esse templo e que num raio de 1000 quilômetros, onde tiver um demônio escondido, eu dou 5 segundos para esses demônios desaparecerem ou serão consumidos pelo poder da tua glória. Eu quero que desça uma luz tão forte dos céus, mas tão forte, que vai dizimar todos os pecadores desse rebanho, a começar por esse que tomou o corpo da nossa irmã. Vamos, igreja! Contem junto comigo até 5. 1. 2. 3. 3. 4. 5. Aleluia! Gente, que isso? Alguém chama um médico! Gente, o que está acontecendo? Abre! Chamem uma ambulância! Com licença, com licença, com licença, com licença, com licença. Muito bem, muito bem. Muito bem, massagem cardíaca. Massagem cardíaca, não perde o ritmo. 1, 2, 3, 4. Fiquem calmos, o socorro já está chegando. Isso, ventilação a cada 5 segundos. Muito bem, mantenha o ritmo. 1, 2. O Brasil precisa do senhor. O mesmo viado, mesmo viado. Eu tenho que dar um abraço. É um anjo. Doutor, muito obrigado. Obrigado a vocês, vocês são maravilhosos. Oi, Arnaldo, eu não tenho palavras para agradecer o que o senhor fez pelo pastor Guilherme. Eu não fiz mais que a minha obrigação. Eu sou só mais um servo do senhor. Aquele babaca daquele doutorzinho, só queria aparecer, né? Não fez nada, todo mundo acreditou. Acho que eu peguei muito pesado com você, né? Desculpa. É que, não sei, você anda meio desleixada, meio descuidada ultimamente, sabe? Parece só estar aqui de corpo presente. E você é minha melhor amiga, mas você não me conta nada, eu fico meio... Se eu te contar, você não vai falar pra ninguém? Eu juro. Eu acho que eu também vi o monstro. Antes eu não tinha certeza, mas agora eu sei que eu não tava imaginando. Do que você tá falando? O demônio que possui aquela mulher. Eu sabia bem se era um demônio, mas agora também acho... Que a maior parte daquelas pessoas é gente que quer aparecer. Não, Michelle, você não tá entendendo. Eu encontrei ela. Ela quem? Como assim ela quem? Então me mostra a foto, pelo menos. Eu não consegui tirar foto. Eu acho que é pra gente deixar isso pra lá, não pensar mais nessa história. Amiga, é o nosso sonho. Michelle, me ouve até o final, sem me interromper. Pra você ficar longe dela. Pra todo mundo ficar bem longe dela. Tem alguma coisa ali que não é normal. Ela tá lá. Eu tava. Ela sumiu, mas eu sei que ela tá por perto. E eu acho que o pessoal do trabalho sabe de alguma coisa, mas eles estão escondendo.
Shelly, eu vi a Melissa igual eu tô vendo você aqui agora, na minha frente. Eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará, e eles serão o seu povo. E o mesmo Deus estará com eles, e será o seu Deus. E Deus limpará de seus olhos toda a lágrima. E não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor. Que você está fazendo aqui? Ué. Vim evangelizar os pacientes. Eles estão em coma, Michelle. Ah, nunca é tarde demais para salvar essas almas penadas. E a sua? Você me inspirou ontem. Para de besteira. Tá bom, vim fazer o que você não consegue. Investigar, achar a Melissa de vez. Sinceramente, isso aqui tá muito estranho, esse lugar. Se eu ligo pra defesa civil, eles vão interditar, tipo... Michelle, aqui é meu trabalho. Não se mete. O anjo também me mostrou o rio da água-vida. Brilhante como cristal. Que sai do trono de Deus e do Cordeiro. Eu saio às 7 e eu vou te esperar lá na saída pra gente conversar. Nossa, tá mandando. Cara, que saco, Michelle. Caramba, eu pedi pra você ficar longe. Nossa, eu sei. Foi mal. É que também não dá pra deixar a Melissa solta por aí, né? Por que que não dá? Me diz? O que que ela fez pra você? Pra mim? Não, não é sobre isso. Não é sobre ela também. É muito mais sobre você, que tá aí toda descuidada. Você acha que eu não te vi flertando, dando risadinha com o sujeitinho do mundo? Porque eu vi. Era você que tava me espionando ontem, Michelle. Você não tem mais o que fazer, não? Eu tava pensando no seu bem. Então me deixa em paz. Você é ridícula mesmo. Ridícula é você. Ridícula é você. Imagina só o que as outras garotas vão pensar quando elas souberem que por você a Melissa anda solta por aí. Você jurou que imagina seguir. Também quando elas souberem do seu namoradinho. Porque elas também vão pensar no seu bem, mas eu não sei se elas vão ser tão benevolentes quanto eu fui. Você sabe muito bem o que te aguarda. Piranha. Você não faria isso. Ah, eu não faria isso. Eu não faria isso. Então, querida, comporte-se. Michelle. Michelle. Acorda, desgraçada. Michelle.
homens se beijando. Tá, quê? Fátima, o que você quer que a gente faça? Gente, o quê? Eu soube que tinha gente fumando maconha nessa festa. Olha, maconha! Gente, eu acho que eu quero ir pra casa, eu não quero mais ficar aqui, não. Tô achando que gente, bora, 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 dois homens para, para, para! Vocês têm noção do que tá acontecendo? Não. A cidade tá um horror. As pessoas estão fazendo orgias nas nossas florestas. Homens e mulheres em atos completamente pecaminosos. Eu tô apavorada. Vocês viram? O pastor passando mal? Um sinal. Gente, foi um sinal do fim dos tempos. Os vigilantes já estão cuidando de tudo isso. Eu acho que os vigilantes estão fazendo um ótimo trabalho. Mas e você? Eu? Por que, que ao invés de você não ler a Bíblia, você não vai pregar a palavra lá fora? Isso, Bíblia, é o jeito dela, enquanto os vigilantes estão fazendo todo o trabalho, vocês estão fazendo o quê? Eu tenho certeza que você está vendo novela o dia inteiro. Eu? Gente, olha só, eu acho que agora, tá, é a hora da gente manter as nossas aparências. Exatamente. Nós somos as preciosas, nós somos um exemplo para essa comunidade, né? Aliás, Omari, desculpa, tá? Não é nada contra você, não é nada pessoal. Eu sei que tá todo mundo aqui abalado com o que aconteceu ontem, com o que aconteceu com o pastor. Mas essa cara lavada não dá mais, né? Não dá, Mari. Foco. Você tá preocupada com o seu cabelo? Óbvio que eu tô preocupada com o meu cabelo! Onde é que estão esses pecadores? Eu quero saber onde é que eles se escondem. Essa cidade tá cheia de piranhas, de Salomé. Vocês se esqueceram completamente daquela desviada? Vivian, você tá com os outros e a gente precisa trucidar o Bapuru. E se um dente depravado me atacar, o que vai acontecer? Eu tô com muito medo também, gente. Eu quero ir embora. São tempos muito perigosos, gente. Eles são todos drogados. Eles são sodomitas, maníacos sexuais. E se um deles me estuprar? Ai, nem fala pensando nisso. Gente, gente, não, a gente, acaba gente com a calma, nossa vida. Calma. Os vigilantes já estão cuidando de tudo isso. Você devia estar aqui, você abandonou a gente. Abandonei, Vivi, eu vou casar. Vivi, para com isso, para! Tá, gente, tá cheio de maníacos sexuais, sodomitas, assassinos, suicidas, comunistas à solta. Eu sou a favor do toque de recolher. A Michelle e o Jonathan brigaram e a gente vai ter que encerrar a reunião. Peraí, como você encerra a reunião? Peraí. Assim, encerrar a reunião. É porque a gente ainda não votou na minha proposta. Tá, amanhã a gente vota, pode ser? Amanhã tem culto e a volta do pastor. Então amanhã, depois do culto, ou então outro dia, mas agora a Michelle tem que ficar sozinha, ela precisa descansar. Maria, eu trouxe o convite da Michelle. Tá, claro, obrigada. Tá, o Jonathan tá aí. Tá, o Jonathan tá agora. Gente, obrigada. Gente, todo mundo... Eu te ajudo, eu vou pedir uma pega o seu convite. Lulu, seu convite. Gente, não esqueça de pegar os convites. Certeza que eu não tô aí? Tem. Já vi várias vezes, já ampliei a imagem. Não tem nada. Fica tranquila. Tá. Acho que eu vou trocar de blusa. Será que eu ponho essa aqui? Está ótimo, Michelle. Não se preocupa. Eles não vão perceber, né? Não. Lembra de respirar fundo. Conta comigo, vai. Um, dois, três. Todo mundo aqui lembra do Jardim do Éden, né? Tinha uma árvore frondosa, belíssima. Árvore do conhecimento do bem e do mal. Por que, quando o homem resolve comer o fruto do conhecimento, por que ele não fica melhor do que ele era? Porque ele já era perfeito. O fruto piora o homem. Ele traz a morte para a vida, ele traz a destruição para a terra. Gente, o que, que o homem está fazendo quando resolve comer o fruto? Ele está escolhendo caminhar a própria sorte. Olha que loucura isso. Ninguém pode caminhar sem Deus. Ninguém pode se achar maior do que Deus. E essa é a lição que nós temos que ensinar para os desviados. Aqueles que se escondem na escuridão. Eu passei por um teste divino.
E se Deus me mantém aqui hoje, é porque eu sou um homem dele. Um homem de Deus que quer fazer todos seguirem a única lei, a lei celestial. E é por isso que eu volto para esse nosso templo com mais força do que nunca. Eu volto para a minha campanha mais incansável do que nunca. E unidos venceremos. Agora, nesse momento de fervura da nossa fé, eu vou convidar ao palco as nossas princesas. Michelle e os preciosos. Vem, meninas, vem. Fica tranquila, tá? Vai dar tudo certo. Alô? Alô, Michelle? Você é o amor da minha vida. Desde a primeira vez que eu te vi, eu soube que você é a mulher da minha vida. Futura mãe dos meus filhos. Uma mulher devota do lar, digna. E é por isso que eu venho até aqui, em nome do Senhor, pedir a tua mão. Michelle, meu amor, você aceita casar comigo? Não. Michelle, você aceita casar comigo? Não, não, eu não quero. Eu não quero, eu não quero. Michelle. Não quero. Como assim? Não, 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 não quero, não quero, não quero. Possuída em nome de Jesus! Controla ela! Sai, Satanás! Sai, legião do inferno!